bem-vindo. Estamos aqui em reunião para assinar um protocolo entre a Ordem dos Contabilistas Certificados e o Compete para facilitar precisamente o reconhecimento do contabilista certificado na sua intervenção nos projetos e na validação das despesas dos projetos. Era algo muito importante porque em todas estas relações que existem entre entidades públicas existe por vezes a necessidade da confirmação da qualidade em que cada um interfere e esta verificação da qualidade do contabilista certificado na sua intervenção no âmbito dos projetos era extremamente importante. Com este protocolo pretendemos simplificar e garantir que essa verificação será feita com toda a garantia e confiança que estes processos exigem. Este ato para nós é um ato de importância estratégica, é um ato que vai melhorar as nossas condições de trabalho e vai melhorar as condições que nos permite cumprir a nossa missão da melhor maneira e os contabilistas certificados são uma dessas entidades estratégicas que trabalham connosco, antes de uma forma quase invisível, de uma forma presente para garantir o rigor das contas, o rigor das certificações, mas que agora vemos de forma protocolada. Para nós é muito importante, numa multiplicidade de projetos, uma multiplicidade de entidades, que adotemos as práticas mais simples, as mais ágeis, mais flexíveis, inseridas dentro deste grande ambiente da transformação digital, mas que, ao simplificar, ao agilizar, queremos garantir rigor, verdade das contas. E isso só pode ser garantido com profissionais que estão, no fundo, credibilizados para o efeito, que são os contabilistas certificados. Música.